Olha o Bom de Bíblia começando mais um dia na tela da sua TV Novo Tempo e hoje tem a definição da repescagem. É isso mesmo, hoje é o último dia da competição entre o Gabriel e a Samara. Samara tá à frente, 1.150 pontos. O Gabriel tá logo ali grudado no placar com 975 pontos. Pelos meus cálculos, se eu não estiver errado, porque eu sou de humanas, né, gente? Tem 175 pontos separando esses dois e tudo pode acontecer por aqui, porque hoje, além das perguntas de múltipla escolha e verdadeiro ou falso, tem a roleta bíblica, onde eles têm que falar versos bíblicos decor e tudo pode acontecer. Então fique ligado, o programa tá só começando. Eu vou fazer um rápido intervalo, 30 segundinhos, eu volto já. Já estamos de volta com o quarto e último dia da semana de competição entre o Gabriel e a Samara aqui na repescagem do Bom de Bíblia Team. Samara está à frente, 1.150 pontos para ela. O Gabriel está com 975 pontos. 175 pontos separam nossos bons de Bíblia e hoje tudo pode acontecer como sempre aqui no programa, que é muito dinâmico, porque além das perguntas de múltipla escolha e verdadeiro ou falso, hoje tem a roleta bíblica, onde eles têm que falar versos bíblicos decor. A Samara quer continuar à frente, mas o Gabriel quer fazer uma virada. O que irá acontecer? Só você ficando ligado com a gente a partir de agora para descobrir tudo isso. Deixa eu dar um oi para ela primeiro, sempre começando com as damas. Samara, seja muito bem-vinda. Obrigada. Será que tem virada hoje? Acho que você prefere que não tenha, né? Acho que não. E falando na roleta bíblica, você decorou vários versos, aí tem vários. Sim. Guardados na cabeça. Uhum. Chegou a contabilizar quantos você decorou? Mais de 30. Mais de 30. Dá pra brincar um pouquinho aqui com esses versos, não dá não? É isso aí, é bom ter você aqui com a gente, viu, Samara? Obrigada. E do meu lado direito, Gabriel, seja muito bem-vindo. Tem virada hoje aqui, Gabriel? Eu acho que tem. Ah, você espera que tenha, na verdade, é isso aí. E você também decorou vários versos bíblicos, tem alguns na cabeça aí? Eu tenho uns 30. 30 também? 30 e poucos. 30 e poucos, dá pra brincar também. Uns 30 e poucos, é isso aí. É bom ter você aqui com a gente, viu, Gabriel? Obrigado. E você aí de casa, tá preparado pro programa de hoje? Já pegou a sua Bíblia? Pega alguma coisinha legal aí pra tomar aí, gostosinho, né? Uma água, um suquinho e tal. Já tem alguma coisinha pra comer também? Sei lá, uma bolachinha, uma frutinha. Tá tudo certo? Não pegou ainda? Pede pra alguém trazer aí da cozinha, dá um grito aí. Ô, traz aí pra mim, pra ficar mais relaxado, ficar tranquilo e também ter alguma coisinha gostosa pra comer e beber enquanto tá acompanhando o programa. Combinado? Vamos lá, então. Esteja com a sua Bíblia em mãos pra estudar junto com a gente também. Lembrando a vocês dois, todos os dias vocês têm direito a duas ajudas que vêm dessas quatro cartas. E lembrando a você de casa, nessa temporada, nós estamos estudando parábolas bíblicas, tanto do Novo quanto do Antigo Testamento. Muito bem, vamos lá, então. E eu começo hoje... Começo com o Gabriel. Gabriel, pergunta na tela valendo 100 pontos. Complete. Abre aspas. Então é para completar baseado aí numa parábola bíblica. E é a parábola que a gente já tem estudado aí nas múltiplas escolhas ao longo dessa semana, que é a da mulher astuta, que ela vai lá e conta uma parábola. Complete. Abre aspas. O rei está se... contradizendo, condenando, contradizendo ou condenando com o que acaba de dizer, pois não permitiu, autorizou, permitiu a volta do que foi expulso ou banido. Isso aqui é uma fala da mulher que foi contar a parábola para o rei. Qual trio de palavras completa corretamente essa frase da mulher valendo 100 pontos? 30 segundos, Gabriel. Eu acho que eu vou de ajuda. De ajuda, ok. Vamos ver que ajuda sai para o Gabriel. E o Gabriel tirou, pode mostrar, por favor, Gabriel, biblia.com.br. O Gabriel terá aí 30 segundos para fazer uma busca no site biblia.com.br e descobrir
qual é a resposta certa para essa pergunta. Já tem ideia do que você quer procurar, Gabriel? Já. Se quiser selecionar o livro aí para facilitar a sua busca. Tudo certo? 30 segundos, valendo, Gabriel. Saiu aqui. 20 segundos. Sim. 10 segundos. Acabou o tempo, Gabriel. E aí? Pela sua reação, parece que não deu tempo de aparecer nada aí pra você. E aí, você vai de opção A, B, C ou D? Eu vou de C. C. Não, contradizendo, autorizou e expulso. Ok? Tá seguro ou é mais um chute? Eu tô... Mais um chute. Mais um chute, ok. Pode confirmar, então. E a resposta dada pelo Gabriel está... Puxa vida, Gabriel, não é a opção C. Samara tem a opção de poder responder valendo 25 pontos, porém, se errar, perde 25 pontos. Você vai querer arriscar? Ela tá olhando a pergunta para ver se ela vai arriscar ou não. Acho que não. Não vai arriscar, ok. Então, a resposta certa para essa pergunta seria a opção D, Gabriel. Condenando, permitiu e banido. Isso está em 1 Samuel 14, 13. Não acerta, continua com 975 pontos no placar. Agora é com você, Samara. Mais uma de completar. E segundo Samuel, falei primeiro, né? Segundo Samuel 14, 13. Lembrando agora, para completar, vai aparecer na tela para você aí, Samara, sequência da mesma parábola que a gente está lendo aí da mulher astuta contando isso para o rei. Abre aspas. Mas Deus não interrompe, elimina, tira ou extermina a vida. Ao contrário, cria condições, oportunidades, meios ou situações para que o banido não permaneça separado, longe, afastado ou distante dele. Lembrando, nós estamos usando a tradução Nova Versão Internacional da Bíblia, que é a tradução da Bíblia do Desbravador, na formulação de perguntas aqui. Valendo 100 pontos, qual trio completa corretamente essa frase? 30 segundos, Samara. Vou pedir ajuda. Vai pedir ajuda, ok. Vamos ver que ajuda sai para a Samara. Pode mostrar, por favor, Samara. E ela tirou, assim como o Gabriel, o site biblia.com.br. Ela terá 30 segundos para fazer uma busca no site biblia.com.br e descobrir qual pode ser a resposta para esta pergunta. Pode selecionar o livro aí já. Tudo certinho, Samara? 30 segundos valendo. Qual trio de palavras completa corretamente esta frase que é dita ali no contexto da parábola da mulher astuta que vai falar com o rei? 15 segundos. Achei. Encontrou? Uhum. E aí? Letra C. Letra C, tira, meios e afastado. Qual, só de curiosidade, o que é que você digitou ali? Contrário. Contrário, ok. E a resposta dada pela Samara com a ajuda do biblia.com.br está... Tá certo, Samara, é isso mesmo. De acordo com o texto de 2 Samuel 14, 14, é isso mesmo. Essas três palavras completam corretamente esse texto, faz 100 pontos e acumula 1.250 pontos no placar. Agora é com você, Gabriel. Mais uma pergunta valendo outros 100 pontos. Seguimos na mesma parábola. Do que a viúva chamou o rei quando disse que ele era capaz de discernir entre o bem e o mal? A viúva chamou o rei de mensageiro do Senhor, anjo de Deus, ungido de Deus ou enviado do céu nesse contexto. Valendo 100 pontos, 30 segundos, Gabriel. Eu vou dizer, só que eu tô meio em dúvida, só que eu não vou pedir dica para guardar para o verdadeiro ou falso. Entendi, tá bom, ele vai dizer, não tá muito seguro, mas não vai pedir ajuda porque tá guardando aí. Ok, pode confirmar, por favor, Gabriel.
E a resposta dada por ele, opção C, ungido de Deus, está... Puxa, Gabriel, não tá certo. Não é ungido de Deus. Samara pode tentar responder valendo 25 pontos, porém, se arriscar e errar, perde 25. A pergunta tá aparecendo para você aí. Vai querer arriscar? Não. Não vai querer arriscar. A resposta correta para essa pergunta, Gabriel, seria a opção B, anjo de Deus, é o que está escrito em 2 Samuel 14, 17. Então, não acerta o Gabriel, continua com 975 pontos no placar. Agora, mais uma pergunta agora para você, Samara. Finalmente, quem o rei mandou Joabe trazer de volta? Ele mandou trazer de volta Absalão, Mefibosete, Salomão ou Natã? Valendo 100 pontos, 30 segundos, Samara. Vou de letra A, Absalão. Absalão. Tá segura da resposta, Samara? Mais ou menos. Mais ou menos. Mais pra mais ou mais pra menos? Mais pra menos. Mais pra menos. Olha, a vez que ela falou mais pra mais, ela acertou. Será que agora que ela falou que é mais pra menos, ela vai errar? E agora? E a resposta dada pela Samara... Está certa a resposta, Samara. É Absalão que o rei mandou trazer de volta. Então, isso está escrito em 2 Samuel 14:21. A Samara acerta, faz 100 pontos e acumula 1.350 pontos no placar. A gente vai para um rápido intervalo. Na volta tem verdadeiro ou falso e a roleta bíblica, onde eles têm que falar versos bíblicos de cor. Eu faço um rápido intervalo. Na volta tem a definição da semana da repescagem aqui no Bonde Bíblia Team. Bonde Bíblia de volta e agora tudo se define. Qual desses dois volta ao jogo aqui no Bonde Bíblia Team? Será a Samara que está com 1.350 pontos ou será o Gabriel que está com 975 pontos? A Samara está à frente, mas agora nesse bloco tem verdadeiro ou falso e tem a roleta bíblica, onde eles têm que falar versos bíblicos decore. Você já viu muita coisa acontecer por aqui, muita virada. A Samara não quer que tenha virada não, mas o Gabriel quer virar esse jogo. Fique ligado, porque tudo pode acontecer e lembra você aí de casa, viu? Qual dos dois voltar definitivamente ao jogo, continua em busca do grande prêmio dessa temporada, que é uma bolsa de estudos de 100% para estudar e morar no IAESC, o Instituto Adventista de Ensino de Santa Catarina, um lugar incrível e que você vai conhecer agora. Vamos às perguntas do verdadeiro ou falso. Então, lembrando, cada um de vocês ainda tem direito a uma ajuda, porque usaram apenas uma ajuda no primeiro bloco, ok? Vamos lá, então. Agora eu começo com você, Gabriel. Lembrando a você de casa, estamos estudando parábolas bíblicas nessa temporada do Bom de Bíblia. Afirmação na tela valendo 100 pontos, Gabriel. Jesus contou uma parábola. Abre aspas. O reino de Deus é semelhante a um homem que lança a semente sobre a terra. Noite e dia, estando ele dormindo ou acordado, a semente germina e cresce, embora ele não saiba como. Fecha aspas. Isto é verdadeiro ou é falso? Valendo 100 pontos, 30 segundos. Olha, eu acho que é verdadeiro, mas eu vou querer ajuda. Ok, ele acha que é verdadeiro, mas vai querer ajuda para confirmar isso 100%. Vamos ver o que é que sai para o Gabriel.
e ele tirou consultora bíblica. Vamos chamar a nossa consultora bíblica Maiara Costa para nos ajudar aqui mais uma vez. Maiara está entrando aqui no estúdio. Seja muito bem-vinda, Maiara. Obrigada, André. Maiara, Jesus contou essa parábola mesmo nesses termos aqui na Nova Versão Internacional e é verdadeira afirmação, como o Gabriel acha, ou tem alguma pegadinha ali que ele não percebeu? Não, ela é verdadeira. É isso mesmo, Jesus falou isso. E ela é pequenininha, mas se você prestar atenção, é muito profundo o que está ali. Porque em outras palavras, ele está dizendo que o crescimento do reino de Deus não está em poder do homem. Vai crescer, quer ele queira ou não, quer ele faça algo para isso ou não, isso vai acontecer. De Deus. Exatamente. Ok. E aí, ela disse que é verdadeiro. Vai com ela? Vou. Tá bom, então pode selecionar aí. Pode confirmar? Pode confirmar. E a resposta dada pelo Gabriel com a ajuda da Maiara Costa, mais confirmação, porque ele achava também que era, né? Está certa a resposta. É isso mesmo, Gabriel. Isso está escrito assim em Marcos 4, 26 a 27. Faz 100 pontos, Gabriel, e acumula 1.075 pontos no placar. Maiara, muito obrigado pela participação. Eu que agradeço, amigo. Vamos lá agora com você, Samara. Afirmação na tela valendo 100 pontos. Jesus continuou, abre aspas. A terra, por si própria, produz o grão. Primeiro o talo, depois a espiga e então o grão cheio na espiga. Isso está no contexto da mesma parábola, ok? Essa afirmação é verdadeira ou é falsa? Valendo 100 pontos, 30 segundos, Samara. Eu acho que é verdadeira, mas eu pedi ajuda. Ok, ela acha que é verdadeira, mas vai pedir ajuda para confirmar. Sobrou só uma aqui, é a Bíblia do Desbravador. Então a Samara terá aí 30 segundos para fazer uma busca na Bíblia do Desbravador. Você pode ter a sua acessando cpb.com.br. Tudo certo aí, Samara? 30 segundos valendo. Será que Jesus disse isso mesmo? Você acha que sim, é verdadeiro, se não é falso. Lembrando a você de casa, nós estamos usando a tradução Nova Versão Internacional da Bíblia na formulação de perguntas aqui do programa. 5 segundos. Acabou o tempo, Samara. E aí, encontrou alguma coisa que te ajudou ou não? Não. E aí, vai seguir de verdadeiro, você achou que era, né? Vai seguir de verdadeiro? Ok, então pode confirmar. E a resposta dada pela Samara está... Tá certo, Samara. É verdadeiro, tá escrito assim em Marcos 4, 28. Ela faz 100 pontos e acumula agora 1.450 pontos. Vamos para mais uma de verdadeiro ou falso para você, Gabriel. Afirmação na tela valendo outros 100 pontos. Jesus segue dizendo, abre aspas, logo que o grão fica maduro, o homem contrata trabalhadores que lhe passam a foice, porque chegou a colheita. Isto é verdadeiro ou é falso? Valendo 100 pontos, 30 segundos. Eu acho que é falso porque não fala que ele contrata trabalhadores. Ah, você acha que não tem essa parte aí? É. Ok. Pode confirmar? Pode confirmar. E a resposta dada pelo Gabriel está... Você tá seguro com a resposta? Eu tô. Tem razão pra tá, porque tá certa a resposta. É falso exatamente por conta disso que você falou, Gabriel. Em Marcos 4:29, não fala nada de contratar trabalhadores, você lembrou direitinho. Vai 100 pontos e acumula 1.175 pontos no placar. Agora é com você, Samara. Mais uma de verdadeiro ou falso. Marcos diz que Jesus, com muitas parábolas semelhantes, anunciava a palavra. Jesus não dizia nada sem usar alguma parábola. Quando, porém, estava a sós com os seus discípulos, explicava tudo a eles. Isto é verdadeiro ou é falso? Valendo 100 pontos, 30 segundos, Samara. Eu acho que é falso. Você acha que é falso? Por quê? Porque eu acho que não tem essa parte. Jesus não dizia nada sem usar alguma palavra. Ah, ok. Você acha que isso aí seria uma pegadinha. Tá bom. E a resposta dada pela Samara está em Marcos 4, 33 a 34. Marcos 4, 33 a 34 diz assim. Com muitas parábolas semelhantes, Jesus lhes anunciava a palavra, tanto quanto podiam receber. Então a primeira parte está certa.
Puxa vida, Samara. Não lhes dizia nada sem usar alguma parábola, tá aqui. Quando, porém, estava sós com seus discípulos, explicava-lhes tudo. Ou seja, é verdadeiro, não tinha pegadinha. Não acerta a Samara, continua com 1.450 pontos no placar. E agora, eu, você e os nossos bons de Bíblia, vamos para a roleta bíblica. E agora, os nossos bons de Bíblia terão 2 minutos para falar a maior quantidade de versos bíblicos de cor possível. Para acertar, precisam falar primeiro o livro, o capítulo, o versículo e, por fim, o verso. Se tudo estiver certo, cada acerto vale 150 pontos. Lembrando, vocês têm no máximo 5 segundos para começar a falar assim que o outro termina. Se não começarem a falar, eu passo a vez para o outro competidor, ok? Vamos sortear aqui quem começa. Vou embaralhar a carta aqui. Gabriel está atrás no placar. Pode sortear, por favor. E ele tirou. Pode mostrar, por favor. Não foi dessa vez, então quem vai começar é a Samara. E aí a gente vai no ping-pong aqui. Ok? Tudo certo, Gabriel? Tudo. Tudo certo, Samara. Respirem fundo. 2 minutos. Valendo. Gênesis 1:1. No princípio criou Deus os céus e a terra. Gênesis 1:3. Deus disse: haja luz e houve luz. Êxodo 21. Então falou o Senhor Deus todas essas palavras, dizendo: Êxodo 23. Não terás outros deuses diante de mim. Êxodo 28. Lembra-te do dia de sábado para santificar. Êxodo 29. Trabalharás 6 dias nele e fará todas as suas obrigações. Êxodo 23. Não matarás. Êxodo 24. Não adulterarás. Êxodo 20:15. Não furtarás. Êxodo 20:16. Não dirás falso testemunho contra teu próximo. 1 Crônicas 1:1. Adão, 7 anos. Número 6:24. O Senhor te abençoe e te guarde. Salmo 23:1. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Salmo 119:105. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. Salmo 119:11. Escondi a tua palavra em meu coração para não pegar contra ti. Jó 3:2. E disse Jó. Salmos 121:1. Elevo meus olhos para o monte, de onde me virá o socorro. Salmo 156. Tudo que tem vida, louva o Senhor, aleluia. Salmos 121:2. O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Salmo 91:7. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Salmo 156. Todo ser que respira, louva o Senhor. Aleluia. Aleluia. João 3:16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. João 3:15. Para que todo que nele crê tenha vida eterna. João 11:35. Jesus chorou. Lucas 20:30. É o segundo. 1 Tessalonicenses 5:16. Alegre-se sempre. Lucas 17:5. Os apóstolos disseram ao Senhor: aumenta a nossa fé. 1 Tessalonicenses 5:17. Orem continuamente. 1 Tessalonicenses 5:19. Não apegueis o Espírito. 1 Tessalonicenses 5:25. Irmãos, orem por nós. 1 Tessalonicenses 5:20. Não desprezem as profecias. Mateus 5:4. Acabou o tempo. Ok, esse último verso do Gabriel não valeu porque o tempo acabou enquanto ele ainda estava falando e a gente não tem como contabilizar como correto. A nossa produção fez a análise dos versos ditos por eles. E Gabriel, no total, você falou 15 versos. Dos 15 versos que você falou, os 15 estão corretos. Samara, no total você falou 16 versos, porque você começou e você foi a última que conseguiu falar um verso por completo. Só que, dos 16 versos que você falou, tem um verso que você falou que estaria em Salmo 156, todo ser que respira, louva o Senhor, aleluia. O Gabriel já tinha falado esse verso antes de você, então como você repetiu o verso, a gente não tem como contabilizar corretamente. E além desse, não tem mais nenhum. Então dos 16 versos que você falou, 15 estão corretos e o placar termina assim. A Samara com 3.700 pontos, o Gabriel com 3.425 pontos. Então, Gabriel, foi um privilégio ter você aqui no programa, você foi muito bem. Obrigado. Parabéns. E Samara, seja muito bem-vinda à semifinal do Bom de Bíblia Team e de volta ao jogo. Obrigada. E você aí de casa, fique ligado, semana que vem eu volto com a primeira semifinal do Bom de Bíblia Team.
E lembre-se, você também pode ser bom de Bíblia. Até a semana que vem. Tchau, tchau.